Vai pro lado! Afasta a mão! Afasta! Afasta! Para aí!
RPM3 acompanhando. Para aí, tiozão. Para, para. Ô, oh, ô, oh, vem. Para aí. Para aí. Para aí, vem, vai. Para aí. Para aí, para aí. Ô, oh, para aí, velho! Para aí, para aí, para aí! Para aí! Ô, bom, pede pra viatura da terceira fazer a ponte com a minha localização aí. Vamos trocar ideia. Rua 8, tô bom. Constância José Soares. Tio! Compõe, devia ter invadido na viela da Henrique Nicolini aqui e a moto tá na mão, verifica apoio. Eu vi um placamento da motocicleta que você invadiu aí. É com o Sierra aqui. Final de. Thank you.
Perdeu, tio. Perdeu. Coloca a mão pra trás. Ô, tio, senhor. Vai, pode ficar suave, senhor. Ô, senhor. Você é da onde? Mano, já vai completar 20 mil. E aí? Eu fico com medo, né, senhor? Deixa eu gemar. Não sei qual que é a sua. Vai ficar aí. E aí, senhor? Sem pinote, ô. Pinote. Vamos ficar sem pinote, filho. Tem que ficar pra nós, senhor. Tô com medo, é? Just wanted to be somebody to be. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah.